Olá, bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou estar falando sobre essa Septuaginta aqui que tem na livraria Gimel para vender. Essa aqui é uma edição importada que eu tenho, né? Ela só tem o símbolo da Sociedade Bíblica Unida, mas ela hoje é essa mesma Septuaginta, ela é publicada pela Sociedade Bíblica do Brasil. Eu não vou dizer a importância da Septuaginta, isso aquilo, porque eu já tenho quatro delas, quatro vídeos dela falando sobre o assunto. Hoje eu só quero apresentar alguns detalhes sobre a Septuaginta. Ah, por exemplo, uma coisa que eu gostei, que eu acho interessante nela é que, por exemplo, aqui temos um texto em cima dela em grego, né? Que Septuaginta é em grego. Falar que Septuaginta, ah, tem uma Bíblia aqui que é Septuaginta em português. Não, não existe Septuaginta em português. Septuaginta se refere à tradução do Antigo Testamento no grego. Então temos aqui como consta no Codex Alexandrinus e temos aqui como consta no Codex Vaticanus. É o mesmo texto, só que com as variantes de tradução. É, se a gente analisar, se eu for analisar certinho aqui, vamos ter diferenças de tradução tranquilamente, né? Então, é isso. Essa é a Septuaginta. Ó, por exemplo, nos livros de, tanto no livro de Juízes, que é o livro que eu estou fazendo o ano bíblico, né? Ah, no caso aqui, por exemplo, estou em Deuteronômio. Ah, eu estava vendo aqui Josué. É interessante, Josué. Olha que interessante. Eu estava lendo Josué. Olha aqui. Aqui ele tem o Códex Vaticano e aqui é o Códex Alexandrino. Numa parte da tradução, ó, por exemplo, até no verso 21 do capítulo 18, ele era um texto só unificado. Depois tem uma variante de tradução entre o Vaticano e o Alexandrino. Depois ele volta a ser unificado. Depois ele volta a ter as variantes de tradução. Também tem um aparato crítico, né? Tem um aparato críticozinho. Aqui eu não, quase não utilizo ele, né? Porque eu só utilizo mesmo os que aparecem no texto aqui. Mas para quem tiver mais interesse, né? Quem tiver mais interesse de se aprofundar na Septuaginta, eu vou me aprofundar futuramente. É, só estou fazendo o ano bíblico nela. Então, é isso daí, né? Aí temos aí o livro de Juízes, ele todo é rachado em dois, né? Você tem o texto no Alexandrinos e o texto no Vaticanos, né? Eu estou em Juízes 3, né? No meu ano bíblico. Então, assim, essa aqui ela é um bom livro para pesquisa, né? Ela, na verdade, é uma das traduções mais importantes da Bíblia. É a rainha das traduções, como alguns dizem, né? Para todo pesquisador, tem que ter uma dessa aqui. Ah, mas a Septuaginta não existe, porque não sei o quê. Pá. Não, não tem problema, meu amigo. Mas, academicamente, a gente utiliza essa daqui. Essa Septuaginta aqui. Existem outras, mas a mais utilizada academicamente, a mais utilizada pelo Brasil, é essa do Alfred Hanhart, né? A história dela já tem um vídeo falando sobre isso. Então, eu só estou passando aqui para dizer que ela tem a venda na livraria Gimel. Ela tem, eu vou deixar o link na descrição. O meu chefe acabou de me falar: Adolfo, você pode criar o link e mandar direto para a Septuaginta. Eita, pego. Beleza, nós vê isso aí. Mas é isso aí, é um livro para pesquisa muito bom, né? Ela é datada dos códices. Essa aqui ela é baseada nos códices do século 4 e século 5, né? Tanto Alexandrino, Vaticano, Efraimita, temos aí também outros. E essencialmente, porque para o estudo da teologia, essa tradução ela influenciou muito o Novo Testamento, né? Você tem citações diretas da Septuaginta. Isso eu apresentei no vídeo da quarta edição revisada, paralelos verbais e citações diretas do Antigo Testamento da Septuaginta no Novo Testamento. Então, ela é uma tradução que ela influenciou muito a tradição cristã, né? E as mais antigas que temos são as do Códex Alexandrino, Vaticano e tal. Para quem quiser estar adquirindo, deixarei o link abaixo, tá? E é isso aí. Agradeço você ter assistido esse vídeo. Fiquem com Deus.